acanhados, inibidos ao ver a plateia. Ao contrário, vocês que vão ter que transmitir energia para a plateia. Força. Ela falou, deem o melhor de vocês. Te amamos, né? Ela me pediu um comentário da primeira vez a Yukiko-san e as quatro vezes que o Braza nos acompanhou. Foi maravilhoso. Foi divertido e ela sentiu a energia positiva dos jovens. Ele jamais imaginaria que ficaria tão bom como está com o treino só de o quê? Um mês. Acho que não deu um mês, né? São quatro vezes. E tudo isso é graças à paixão de vocês e a energia de vocês, que são jovens. Muito, né? Muito, muito, muito. Ele estará torcendo por vocês. Dê o melhor de vocês na hora. A previsão da apresentação do musical é 4 horas. De, 1個前の人たちが 何分か? 30分? Ah, 休憩が? Ah, 休憩が? TS Recreation 校が... Ah, TS Recreation 校が... Oh, なるほど. Panarelo? TS Recreation 校が... じゃあ、私たちの 1個前が TS Recreation 校 2個前が Panarelo 校です って言ってもらってますか? Uma escola antes, que vai apresentar antes da gente, é a TS. E uma, duas antes seria a Paralelo. TS Recreation 校の時には衣装を全部着て衣装、コスチュームとシューズが私 足も必ず頭のヘアセットとコスチュームとあと靴とお花のセットをしっかりして袖見てください. Então, na hora da apresentação da TS, escola TS, ela já quer que vocês estejam todos produzidos, preparados, prontos, aqui do lado. Aí temos 10 minutos de intervalo, depois da apresentação da TS, aí já é o nosso musical. É, sempre antes do horário. É, só para lembrar vocês, quem é mesmo? A Educare, ela não vem de Ibaraki. Então, é uma apresentação a menos, então o horário vai adiantar. で、じゃあ、お願いします。で、5分ぐらいに終わったと、4時半ぐらいに終わるんですけど、終わったら全員で、あの、お疲れ様で挨拶をしてから解散にしたいので、ほぼロビーとかって使ってもいいですかね。ほんで5分ぐらいで終わったら、全部、じゃあ終わったら衣装のまま、多分そこからロビーに行けると思うから、終わったらすぐにロビーに集合しましょう。ショーの終わった。行けるかな。はい。で、5分ぐらいで終わらせて、すぐやるのか。あ、そうなんですか。あ、じゃあこれ終わったらにしましょうか。
式があって、その休憩の時に、ロビーに集合しましょう。Depois do nosso show, na verdade ela queria, acabando o show, ela queria dar tchau, abraços de outros Karesama, mas alguns alunos aqui vão participar da premiação da Alternativa BFC, não será possível. Acabando a premiação, ela quer que todo mundo esteja lá no hall de entrada. Ok. はい、あと、今日お花持ってきてくれてる人でまだゴムをつけてない人がいると思うので、控え室ナンバーファイブどこにすぐに私のところに持ってきてください。Quem trouxe a flor e não tem elástico, isso, vem até o camarim número 5 para ela colocar o elástico. Gente, e é no pulso, tá? A flor, pulso da mão direita. はい。じゃあこの後は各自ご飯持ってきてるのかなと思うので、自由にランチ取ってもらって。一つ前の学校の時に衣装を着て袖にセットするのであとは全員で、集まることはないので各自考えて、観客になったりとか準備した人は自分たち考えて、本番を迎えていきましょう解散で Então estamos liberados até o musical Pessoal, só quero pedir favor お願い Eu gostaria que vocês tirassem o bracelete azul e guardassem Esse daí é controle do consulado, da feira de educação. Para nossa apresentação, não. Eles queriam, as professoras queriam passar a posição do Ah, tá. Então tá bom. Bem rapidinho, ok. Vou me lançar. Então, livres. そちらで、気持ちはそっちにも向けて挨拶しましょう。で